Por mais que fosse um desejo, eu não conseguia manifestar aquela realidade. Por quê? Porque para ela era impossível. Para ela existia uma energia e uma informação entre eu e o meu desejo. Fazer 1 milhão. Nunca vou conseguir, não tenho competência para isso, é muito difícil, eu sou mulher, mulher não ganha dinheiro. As nossas crenças entre eu e o meu desejo. O que separa eu e meu sonho? A energia das minhas crenças. Rico não vai para o céu. Ganhar dinheiro é muito difícil. Então, entre eu e meu sonho, toda essa energia está impregnada. Se eu não limpar o que me impede, eu não elevo minha frequência. Eu preciso tornar possível a manifestação do meu sonho. E aí você começa aumentando a tua meta. Quando você aumenta, você já largou as estacas da mente e você tem um novo objetivo. Ela está acostumada a fazer aquele resultado. Aquele resultado para ela é fácil de fazer. Por quê? Porque tem energia nisso, co-criando, manifestando essa realidade o tempo todo. Então, nosso trabalho está em mudar os nossos pensamentos para que eu possa experienciar novas realidades. Então, a energia que você emana volta apenas para você, pois as partículas interagem entre si e tudo que você faz e pensa é para o Criador, o Criador de tudo que é, que está em tudo no universo, está em cada átomo dentro do seu corpo, dentro e fora dele. Tudo que fazemos é para essa energia primordial de onde tudo emerge. Essa foto simboliza também esse campo num outro formato. Olha o nosso campo. E ele, gente, aumenta quando eu vibro frequências elevadas. A frequência eletromagnética do coração produz esses arcos para fora do coração e volta nessa forma arredondada que são os anéis de energia, pacotes de energia, que vai determinar escassez de prosperidade. Então, tanto o nosso pensamento como o sentimos, por serem reações químicas, possui campo eletromagnético. O que você emana, você recebe de volta, você e o universo, na mesma frequência. Se você acredita em crise, se você acredita que você não vai vender, que ninguém está comprando, que é difícil ganhar dinheiro, que é difícil prosperar, a realidade vai se moldar de acordo com a energia que você está colocando ali. Você vai experienciar exatamente aquilo. Como?